Um pouco, né? É, já começou. É, de início nós achamos que pequeno naquela expectativa, até pelo que era colocado, né? E estamos conscientes que isso vai continuar acontecendo. Paralelo a isso, o trabalho nosso é de também atrair outras grandes lideranças para disputar o processo eleitoral em 24 e a gente voltar né, a ter realmente, a partir da eleição de 24, ser realmente um grande partido com um número mínimo aí de 60, 70 prefeitos, vai ser o nosso foco, né, esse é o grande desafio dos progressistas no Piauí, continuar firme, grandioso e focando também nas eleições de 26. É cedo para a gente falar o objetivo e o projeto nosso, principal de 26, é a reeleição do nosso senador Ciro Nogueira. E o PP também vai ter candidato ao governo? É cedo, né, hoje nós temos um líder, e nós entendemos que o melhor caminho é a permanência dele aqui no Senado, ajudando o Piauí, ajudando os municípios, piauienses, através das gestões municipais.